YouTube, tudo bem? Olha, gente, aqui de volta para fazer mais uma receita imperdível. Hoje a gente vai fazer o escondidinho de frango no pote, isso mesmo. E para adiantar, eu já cozinhei 1 quilo de batata e passei na peneira. Você pode passar em qualquer peneira que você tiver na sua casa, tá bom? Então aqui tem 1 quilo de batata, eu passei ela pela peneira e agora a gente vai temperar esse purê. Aqui eu tenho 2 colheres de sopa de requeijão cremoso. Não pode ser aquele que tem o amido de milho, tem que ser o requeijão mesmo, cremoso. Escolha uma marca de sua preferência. Aqui tem 2 colheres de sopa de maionese. Também você escolhe a marca de sua preferência. A gente vai estar temperando esse purê para a gente montar os nossos potes de escondidinho de frango. E aqui, gente, não tem segredo. É só mexer. Esse escondidinho de frango no pote, gente, é muito fácil. Tem muita saída, é muito gostoso, muito saboroso e vende muito bem. Eu acredito que vocês que trabalham com quentinhas aí vão vender super bem. E você pode também, se não trabalhar com quentinha e não quiser fazer no pote, você pode apenas fazer para sua família. Tá bom? Ó, aqui nós vamos acrescentar também 1 colher de sopa de queijo ralado. Olha só, 1 colher de sopa de queijo ralado e vamos mexer. Ni, não precisa pôr leite? Não, não precisa pôr leite. Esse escondidinho de frango no pote é maravilhoso. Vocês podem congelar por 30 dias, tá bom? Mas eu duvido que vai sobrar para vocês congelar por 30 dias, porque a venda é muito boa e o consumo na sua casa também vai ser muito bom. Olha a textura desse purê. Tem que ser passado na peneira, ok? Não pode ser espremido em espremedor ou com garfo para não ficar nenhum gruminho, para quando a pessoa for comer esse purê, derreter na boca dela, tá bom? Agora eu vou reservar esse purê e a gente vai fazer o recheio do frango agora. Já volto. Pessoal, voltamos. Aqui na minha panela eu já tenho uma cebola pequena picada, um dente de alho picado, meio caldo de galinha e já a gente vai começar a refogar esses temperos. Aqui do lado eu tenho um peito de frango de 1 quilo que eu cozinhei com os temperos ao meu gosto. Você põe os temperos também que você quiser. Aqui eu tenho uma lata de milho e uma cenoura grande ralada. Nós vamos usar tudo isso agora nesse recheio, tá bom? Então vamos ligar o fogo e começar a fritar. Olha só, já começamos a refogar a nossa cebola. Vocês estão me pedindo muito receitas salgadas de pote, então essa receita de pote é maravilhosa. Como eu disse para vocês, já existe no mercado os potinhos descartáveis que vão ao micro-ondas. E a gente vai montar esse escondidinho nos potinhos que já vão ao micro-ondas para que a pessoa que comprar, que está no trabalho, lá tem aquelas cozinhas que tem micro-ondas, só colocar no micro-ondas. E tá tudo certo, só comer. É muito fácil, muito saboroso e vende muito bem. Para você que já está trabalhando com os bolos de pote e quer trabalhar com salgados também, essa é uma ótima opção de venda para você. Tá bom? Agora aqui a gente vai acrescentar o milho e a cenoura. Vamos mexer. Nem pode congelar esse escondidinho de frango, não pode? Pode. Congelamento por 30 dias, pode congelar por 60, mas como eu falei na outra receita e volto a repetir,
Por respeito ao seu cliente, eu aconselho você congelar no máximo por 30 dias, para manter o sabor, a consistência e o seu cliente sempre receber um produto fresco de ótima qualidade. Vamos deixar fritar mais um pouquinho e eu já volto. Já fritou bem o nosso milho, ó, a nossa cenoura e os demais ingredientes. Agora a gente vai acrescentar o frango. Por ser uma receita muito simples, super fácil de fazer, gente, eu garanto que leve muito bem, porque é muito saboroso. Não deixe de fazer. Essa receita vai render mais ou menos para vocês de 8 a 10 potes de 300 gramas. Então é uma receita que rende muito, tá? E vocês podem estar vendendo por 10 reais, de 8 a 10 reais, tá bom? E vende muito bem, viu? Vende muito bem. Para dar uma cor, a gente vai acrescentar 5 colheres de sopa de extrato de tomate. Se você não tiver extrato, você tiver aquele molho bom pronto, também pode ser, ó. E franguinho com cor branca, ninguém merece, né? Tem que ter uma corzinha bonita para ficar bem apresentável no prato. Vocês não têm noção do cheiro desse frango que está subindo aqui. É maravilhoso. Façam. Vocês devem estar se perguntando também, Mi, por que você não vai pôr salsinha, cebolinha, coentro? Sim. Neste prato eu não vou colocar, porque minha salsinha, meu coentro, minha cebolinha acabou. Mas se você tiver na sua casa e você quiser colocar, você pode colocar. O coentro você coloca se você for vender esse prato ou consumir ele hoje, ou no máximo amanhã, porque o coentro ele tem uma tendência a azedar, tá bom? Mas para congelamento não tem problema, vocês podem colocar os temperos que vocês quiserem e levar para o congelador depois de fria por 30 dias, tá? Então aqui não tem segredo, ó, eu vou deixar fritar mais um pouquinho para pegar mais uma cor e a gente já volta para montar os potes, tá bom? Beijinhos! Voltamos, olha só, aqui está esse pote, é descartável, ele vai ao micro-ondas e ele tem 300 gramas. Você pode estar vendendo esse potinho por 8 a 10 reais, depende do custo da sua receita, tá bom? Essas embalagens tem também de 150 gramas, tá bom? Aí você pode estar vendendo por 5 reais. Então vamos montar essa embalagem para não ficar muito longo esse vídeo. Vamos começar com purê. Recheio do frango. Bem caprichado, para o seu cliente comer e falar, nossa, essa pessoa realmente capricha, vale a pena comprar dela. É uma refeição que muitas pessoas já consideram completa. E aqui nós vamos cobrir com o purê novamente, tá? Sem pressa, vai fazendo devagarinho, né? Aqui, como eu expliquei para vocês, eu tô montando apenas para vocês verem. Só para vocês terem uma ideia de como montar esse potinho, tá bom? Ele não vai para venda, é apenas para vocês terem uma base. Certo? Ó. E agora a gente vem com a batata palha. Esses potes que eu tô fazendo para vocês terem uma base é pro meu consumo, mas se vocês forem fazer para venda,
se tiver com unha cortada, dedo cortado, alguma coisa, usa em luva. Olha só. Super bem pesado. E você pode vender muito bem por 10 reais. Dependendo do seu gasto e a quantidade que você fizer, 8 reais, tá bom? Então, esse foi o nosso primeiro pote. Vou montar mais um. Olha só. Aqui eu já coloquei o purê de batata, né? Vamos colocar o frango. Tem região por aí que tem mercado que faz muita promoção de frango, de milho. E você pode também estar colocando o que você quiser. Aqui você pode mudar, colocar carne moída, colocar carne seca desfiada. O que você gostar, colocar também só legumes, que tem muita gente que gosta de colocar só legumes, então vale a pena, né? Refeição saudável. Olha só, e a gente vai cobrindo, tá bom? Aqui, se você tiver ajuda de 2 colheres para você colocar o purê, melhor ainda, vai facilitar o seu trabalho. O importante é você não ter pressa. A pressa, como eu volto a repetir nos meus vídeos, é inimiga da sua perfeição. O purê também não precisa você estar muito arrumando, porque vai a batata palha em cima. Então, a imperfeição que ficar, a batata palha vai esconder. Certo? E para você não gastar muito purê também, porque já foi bastante purê embaixo, não tem necessidade de você colocar muito purê em cima. Tá vendo? Então, aqui vamos completar com batata palha. Esse pote é muito fácil, muito legal de trabalhar, porque ele vai no micro-ondas. Então, a pessoa compra, é só levar no micro-ondas lá no seu trabalho e tem uma refeição completa. Olha só. Além de muito saboroso, muito bonito também que fica, tá bom? Agora eu vou terminar aqui, não vou mais montar potinho, vou montar agora pro meu consumo em outra travessa, embora esses aqui também seja pro meu consumo, né? Eu aproveito e vou deixar congelado, uma hora que eu não quiser fazer uma comida, ou tiver com a fome, é só descongelar e comer, tá bom? Então eu vou terminar de montar aqui e já volto. Beijos! Olá, voltamos! Olha só a nossa receita finalizada. O nosso escondidinho de frango no pote, não perca, faça e venda que vocês vão ganhar um dinheirinho super bem. Vocês podem estar congelando essa receita por 30 dias, tá bom? E para vocês manter na geladeira para servir, é o prazo de validade de 5 dias, no máximo, tá bom? Então aqui eu montei 2 potinhos apenas para mostrar para vocês a forma de montar. Aqui eu fiz o maior, todos eles é para o meu consumo, não é para venda. E eu espero que vocês gostem muito. Vocês estão me pedindo muitas receitas salgadas. Eu vou fazer, pode ter certeza. Eu estou anotando uma a uma. E se vocês gostaram dessa receita, compartilhe o vídeo em suas redes sociais. Não esquece o meu joinha. Me siga em todas as redes sociais que está na descrição deste vídeo. Um grande beijo para todos, fiquem com Deus e até a próxima receita!